grupo PGM tem sido muito especial para mim. É um momento de compartilhamento da palavra, é um momento de comunhão entre irmãos, de oração, e nós precisamos estar preparados para trabalhar para Deus. É um grupo acolhedor e alegre, é muito bom. Venha participar você também. Participar do PGM tem sido muito importante na minha vida, na vida da minha esposa. Nós temos aprendido muito sobre comunhão, sobre amizade com outros casais, outras pessoas. Nós temos crescido muito espiritualmente. Tem sido um tempo muito bom porque a gente pode estar compartilhando um pouco da nossa semana, as coisas que a gente lê, as coisas que a gente está aprendendo também de Deus. Tem vários momentos de integração, a palavra também é sempre muito importante, né? E principalmente o momento de comunhão com os irmãos, onde a gente pode estar junto, falando mais, conhecendo mais as pessoas e exercitando sempre aquilo que é o espírito da igreja, né? Que é a comunhão, estarmos juntos para aprender mais de Cristo. Oi, eu me chamo Vitória. Algumas semanas atrás, um casal de amigos, a Lu e o Alex, convidou eu e meu noivo para frequentarmos o PGM na casa deles. E desde então, a gente vem ali indo todas as semanas. Para mim, está sendo um local de calmaria, onde eu posso abrir meu coração e contar as bênçãos que Deus tem feito em minha vida durante a semana, onde também consigo pedir oração pela minha família, pelos problemas que venho enfrentando na minha vida pessoal, e principalmente onde eu consigo me conectar um pouco mais com Deus ali, voltar a sentir o amor dele, mesmo depois de tanto tempo. Então, para mim, ali está sendo o ponto alto da minha semana, onde eu consigo abrir meu coração, onde eu me sinto acolhida, e principalmente onde eu me sinto um pouco mais perto de Deus.